a farinha e o pão. Como que era feito o pão? Moía-se o milho. Íamos moer à Ponte do Mouro. Aos moinhos. Aos moinhos. Eu passei lá. É lá. Ponte do Mouro. É lá. Olha, ela é que quem vem para cima, do lado esquerdo, há uma entrada, mesmo ali na ponte, não é? A seguir à ponte, do Mouro, na ponte, do lado esquerdo, quem vem de Monção. Há ali uma entrada, uma estrada, até não sei também daqui, mas está a fazer para ali já no tempo do máximo. E quem for por ali para baixo, lá mais abaixo, há um moinho, que era aí que nós íamos. Depois há um mais acima, aí era o moinho do Estriga. E depois há mais acima um que era o moinho do Outeiro e o moinho do Campo. Ali havia três moinhos a moer, mas ele quer saber o que é que era feito o pão? Não, como era o processo. Então, e depois, então, milho, depois do milho, depois do milho estarem já moído, criado no campo e assim, ia-se lá, esfolhava-se, cortava-se e esfolhava-se as pilhas. Trazia-se para o canastro. Pronto, passava ali e depois a gente, quando precisava, ia lá buscar um cesto de milho, debulhávamos o grão, ficava em grão, não é? Dali enchia-se um saco, ia-se ao moinho. Chegava-se lá, o senhor estava lá, punha a moer o grão, saía a farinha, aí se trazia a farinha. Tudo a pé. Pus estes caminhos, para baixo, para assim. Depois. Olha, guarda lá. Chegava-se ali, a casa, lá se preparava então o dia da cozedura, talvez no outro dia ou assim. Peneirava-se com uma peneira para dentro de uma maceira. E saía aquele farelo, que fica aquele integral, não é? Parece depois o integral. Ficava ali do lado, que era para depois pôr as gelinhas, farelo. Depois então a farinha, trazia-se também farinha centeia. Que era para fazer a mistura do milho. Por exemplo, eram para aí o quê? 10 kg de farinha milha, para aí um quilo de centeia. Um quilo e meio, conforme. Tinha que levar aquela farinha já adequada, que era para temperar o pão. O pão ficava muito branco, sem graça. Não, é só branco, acho que também é para ligar. É, não, ligar. Depois que é para ficar bom, senão ficava sem graça nenhuma. Depois havia uma coisinha também de madeira, uma gamelinha com fermento, que já era massa fermentada, ficava de umas cozeduras para as outras, que era para ir o pão levedar. Depois metia-se ali aquela farinha na maceira, com a mistura, depois aquecia-se a água, que estivesse assim bem quente. Bem, não aumenta a ferver, não é? Bem quente, pois, picante, a minha mãe chamava picante, que era quando ela começava assim, a fazer aquelas bolinhas, não era preciso caixão, bastava fazer aquelas bolinhas a borbulhar, metia-se a farinha. Depois havia uma pá de madeira, assim compridinha, pegava-se naquela pá, começava-se a juntar. Numa maceira, chamava-se o recipiente onde se amassava, era em madeira, que se chamava uma maceira, não é? Depois com aquela pá misturava-se as farinhas. Ou estar assim já morna, só que se pudesse meter as mãos, né? Começava-se a amassar, a fazer assim. Bem amassadinho. Quando estivesse ligadinha, toda ligadinha, e já fizesse aquela. Ficasse-se para um cantinho. Punha-se para um cantinho da maçã. Fazia-se-lhe uma cruz. Punha-se assim uma bola, punha-se um bocadinho de farinha por cima, depois fazia-se assim uma cruz e dizia-se. Deus te faça bom, dizia a minha mãe. Deus te faça bom, Deus te leve, te faça bom. Fazia assim aquela cozinha, pegavam uma toalha de linho, punham por cima e pronto. E ficava ali já não sei quantas horas. Não sei. Ficava assim um alvedário, sei lá. Até ele depois, a gente ia lá, quando começava a abrir assim uma. Abria assim. A massa começava a abrir. Ah, já deve estar. Já está. Então, entretanto, antes já se tinha o forno quente. Aí a mãe amassar ou acabar de amassar. Já se acendia lume ao forno. Depois o forno, quando estivesse a beirada da porta branca, estava pronta para entrar o pão. Ia-se lá com uma vassoura, com uma coisa, até era um pau com um pano atado na ponta, molhado. Começava-se a tirar aqui as brasas para fora, algumas ainda ficaram assim ao lado,
ao cantinho de brasas, e ficava lá no forno, limpava-se o forninho todo. Depois ia-se buscar o camelo. Era um recipiente para meter a madeira. Então, era tudo em madeira. Tudo em madeira. Ia-se buscar aquele camelo redondo, todo feito em madeira. Metia-se ali, tirava-se o pão, dava-se assim, metia-se ali dentro a massa daquele camelo, começava-se assim a bater. Batia-se assim, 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 para ficar redondinha. Não é? Depois havia umas pás compridas. A filha, minha mãe fazia. Tínhamos uma pá redonda, nós era redonda, tínhamos uma pá redonda, punha na beira, na padeira do forno. Punha na padeira do forno e aqui atrás punha, por exemplo, um banco, ou assim, para a pá ficar mais ou menos paralela. Chegava ali, deitava, despejava a broa que estava no gabinete em cima daquela pá, depois dava-lhe assim um jeitinho com a mão, metia a pá no forno, chegava lá, virava uma, ia buscar a outra. E a pá com que amassavam a farinha, chamavam-lhe a pá da matar, não era? Era, essa era a pequenina. Pois é, que amassavam a... Sim, sim. Chamavam-lhe isso a pá da matar. Era mesmo a matar o pão. Okay. Era. Que era juntar as farinhas. Ah, e antes, depois de acabar, ia-se à massa, até a minha mãe fazia isso primeiro de nada, era tirar logo um fermento para a próxima cozedura. Punha logo ali uma bolinha, dentro do fermento, fazia-lhe uma cruzinha, guardava para a próxima cozinha. E quando havia filhos pequenos, faziam um petelhinho, não é? Era. Um petelho, chamavam um petelho, que era para... Uma broa pequenina. Para os miúdos. Era engraçado. Eu nunca fiz. O nosso forno levava 9 broas. Mas assim... Nós também tínhamos, mas eu nunca fiz. Um forno enorme. Quantos quilos? Eram muitos quilos. Não, mas agora a broa dependia. Há pessoas que faziam grandes, outras faziam pequenas, não é? Pois, mas a minha mãe e a minha avó faziam sempre umas broas assim, deste tamanho, assim. Era conforme grandes e altas. A gente conforme partia, a família fosse. Partia ali uma fatia daquele pão, que era assim, umas fatias daquele pão, cozidinho, cada uma. E depois havia quem gostasse, ao abrir a porta ao forno, fazer uma sopa de burro cansado. Que era uma sopa de vinho. Sopa de vinho, com aquele pão quente, depois metiam vinho e açúcar e comiam aquele pãozinho assim com vinho. Sopas de burro cansado. Isso nunca tinha ouvido, sopa de burro cansado. E depois cheirava, olha, e depois quando se abria uma porta ao forno. E sabe como era tapada? Não se esqueça. Ah, exato. Sabe como é que tapavam a porta do forno? Com bosta de vaca. É? Para não sair o calor. Para não sair o calor. Agora tapa-se com barro, com massa de farinha, não é? Agora já não se tapa com bosta que nem vaca. Mas o típico aqui era isso. Era a bosta. E ficava hermético, não é? E vou lá dizer, sabe que o forno... Isto hoje é... Boa noite. Mas este senhor vai nos dar... Olha, está gravado. Olha, sabe que o forno está quente, não absorve nada. O calor não absorve para dentro os cheiros nem nada, é para fora. Ah, cheiro da bosta. É para fora. Não. É para fora. Porque ele não tem por onde respirar. Se apanha um buraquinho, não é? É logo para fora. Só sai, não entra nada. Nada. Os fornos são todos tapados, não tens dinheiro. Posso ter ainda. Claro. São ovais, não é? Já são assim preparados, por isso são muito redondos em cima, que é para suportarem o peso do calor lá dentro.